Situação em Tamanduá, Marques de Souza, rua central aqui da localidade. Água tomando conta da rua numa força impressionante. Verdadeiras ondas acabam se formando e já invadindo casas aqui nas imediações. São águas do Arroio Tamanduá que invadem a cidade de Marques de Souza, aqui na localidade de Tamanduá. A força da água é algo de impressionar.